Salve família, como é que vocês estão? Tranquilidade? Espero que vocês estejam me ouvindo bem. Esse microfone aqui tá me trollando nos últimos vídeos, mas espero que dê bom agora, deixar ele até mais afastado aqui. Não sei que mágica é, beleza? Mas é isso. Tamo junto aí, tamo aqui para mais uma partida. Tô aqui jogando com os moleques. Deixa o like aí, comenta, compartilha para dar aquele apoio. Se quiser apoiar o canal, primeiro link na descrição, beleza? E tamo junto, velho. Simbora. Conectar aqui. Deixa eu ver se o OBS tá certinho. Captura de jogo, captura de vídeo e vambora. Conectar aqui de volta. Tava fazendo a intro, voltei. Puta. Simbora. Eita, boa. Matou um já. Ô, tem que ficar de olho nessa Catarina, hein, velho. Catarina é roubadíssima nesse Ô, modo. Catarina. Tô pra falar não, que eu levo ela. Alô, Catarina. É o meme Cuidado aí, isso? boy. É, É não, a é gente. Natalino o meme. Ah, sim. Você Oxi, nunca e essa viu o doida meme aqui? da Natalina? Não. Caraca, tô É louco, desatualizado. Natalina. Ai, não mata ela não, velho. Uai. Muito rápida. Vou morrer aqui só pra comprar uma coisinha rapidão. Billy. Por que que tu riu, Nath? Não. Você tá achando que é uma desculpa dele? Não acredito. Desculpa. Gente, Eu não que resisti, desculpa. achei engraçado. Ai, gente, ela tá incrível. Sururu. Que eu te chamei até de sururu. Tu Cobrinha. conhece sururu? O que é sururu pra ir? Cobra. Pra mim é Ah, outra coisa, mas tudo sururu. bem. Ai, meu Deus do É, aqui. céu. Você Não, e fica tão tipo, demente. eu tô dando um de Lúcia aqui agora, mas realmente aqui na minha cidade. O que é sururu na tua cidade, amigo? Aqui é comida pra gente. Nada, nada, não, nada. Morro. Eu acho que é a minha Desculpa, é mentalidade a mesmo que tá maldade tá fraca. só na cabeça dele. É, deve ser só na minha cabeça. Mas fala aí o que é sururu pra tua cidade, quero Ah, é saber, uma comida, fiquei é uma afim de comida. saber. É uma comida. Mentira! Aí nem tem. Ai! Aí nem tem o quê? O Eu quero César saber, é amigo. maléfico toda É, às vida. vezes é melhor ficar sem saber. Não, claro que não, amigo. Claro Tá que é. doido. Às vezes o conhecimento não precisa É jogar entrar e não quer assim. descer pro play, Paulo? Pelo amor de Deus. Não, não quero nem jogar nem descer Não pro é. play. Não, confunda as coisas. Brincadeira, brincadeira. Você, a maldade tá na sua cabeça, você sabe, né? Não, eu sei, só fazendo Você sabe, resenha. né, Paulo? Você sabe, né, Paulo? Eu Você sabe, sei. Paulo? Você Você sabe, né, sabe? Paulo? Você não sabe? Tá sabendo agora, você Ah, sabe. Se você não sério? sabia, esse time é bom. A Catarina começou a girar a Beyblade. Ô, Catarina. Mato, Toma! mato. Homem! Ai! Oxi, a vida da mina lá, vai sair viva nada. Volte aqui. Ô, vou dar ignite nela. Poxa. Eu vou dar ignite Mas, gente, nela. amanhã Ignite. vamos jogar de noite, se eu for jogar, porque as minhas férias acabam amanhã, então. Bora, Gente, a amanhã eu tô minha de hoje, feriado. acaba hoje. Amanhã é feriado pra mim. Amanhã é feriado pra mim também. É feriado também, por isso que é meu último dia de férias. Por que que é feriado na... Para aí, volta. Pra mim não é feriado, amanhã eu volto a trabalhar. Por que que é feriado pra vocês? Eu Não, pra mim trabalho. não, na cidade vizinha, na cidade onde eu estudo, é feriado amanhã. Eu trabalho remoto pra BH. A empresa, como é de BH, e BH é feriado amanhã. Aí entra de feriado também. Quem tá me mandando isso, Ô, gente? Paulo. Oi. Você tem uma plataforma, algum lugar que você acha o serviço em home office? Sim, o LinkedIn, o melhor. LinkedIn é o melhor, você acha? Sim. Tem, tipo assim, tem os freelas e tal, só que eu acho que você consegue achar muita coisa ali sem contrato, ou com contrato também, né? Que fica até melhor pelo LinkedIn, velho. A melhor plataforma que tem. Na minha humilde opinião. Aí você tem que, tipo, ficar postando, né, as coisas que você faz, que você sabe fazer. E as Eu tô empresas vão em até cima, agora. velho. E tipo, tem que mandar currículo também. Não adianta ficar só postando coisa, não. Aí você manda uns Sim, 10 eu currículos por dias ali na área que você quer, já tá de ótimo. Já tá ótimo. tô. Eu peguei pra Gente, estudar um pouco a plataforma, sabe? Pra entender como que funciona. Entendi. Oh, isso aqui dá bom, hein? Boa. As specs nessa plataforma tá no auge, viu? A LinkedIn sempre tá bem no alto, viu? É a melhor plataforma, Eu velho. Tipo, fiquei ele vai bem ser o tipo Instagram
do trabalho, tá ligado? Ninguém vai Sim, eu até parar ele e queria. vai ficar pra sempre lá. Ah, acho que não, só para serviço mesmo que é o foco de lá. Não, então, tipo, no âmbito de serviço, porque o Instagram é mais voltado ao âmbito de entretenimento, né? Aí seria, tipo, o carro-chefe nível Instagram Vamos com aqui relação a atrás, a gente serviço, atrás, a gente entendeu? atrás. Ah, que Sim, pulso, não falei mais. depende bem do foco também. Nossa, que Gente, isso? cara louco! Que diacho foi que ele ficou Mil. esperando ali? Amigo, que ult foi essa? Você viu? Eu vi, foi o crime. Só pra ameaçar, amigo. Não, tá certo. Bora, bora, todo mundo. Quer saber não. Meu Deus, tu é louco! Bora, guys, bate! Você não fez isso! Poxa! Aê, aê! Ó o Lúcio aí, Ah, que macetando! droga! Boa! Aí, aí! É o meu guerreiro! Eu não tava nem vendo lá onde eu tava. Lúcio é o Meu nome Deus do dele. céu! Cara, eu ia fazer um. Eu fiz só um double, não foi? Tipo. Triple. Eu ia fazer. Não, não ia no penta, não, mas eu ia chegar no quase. Vocês viram que a menina do meu lado ficou. Eu vi. Que é aquela chatinha. Ficou com um de vida, cara. É, Se eu ficou com tivesse nada de virado, vida. eu ia pegar duela. Ou se eu tivesse curar também, seria uma boa. Mas, Paulo, você é um safado. Agora eu fiquei com nenhum de vida. A vida é sobre isso, arriscar. É arriscar KKKK. mesmo, tipo. Poxa, essa bicha aqui foi Oh, chatinha, a viu, bicha cara? aqui Deixa eu falar. tá potente, tá potente. Essa cobra, viu? Tu viu que cobra, minha amiga. Caraca, pessoal, tá me querendo Eu mesmo vou estar na matar. frente não, Nath. Não vou também. Vem, trem. Pega a vida. Joga, bora. Gente. Eita, Caraca. poxa, o dano que o Vega tomou. Ela veio. Tomou muito. Tomou demais. Muito. Joga e joga. Viu? Tropa do Prió. Nossa, e eu tomei também. Caraca, velho, essas oi não brinca em Você não queria voltar a serviço, velho. trabalhar, não, viu? A Catarina vai vir em mim? Cara, agora deixa eu falar uma coisa pra vocês. Eu Boa, tenho nice com ult. medo. Aff, filho da puta, vem aqui, filha de uma Eva. Te Nice. matar. Ai, curou. Eita, Tirou. calma. Ai, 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 só me tira daqui. Mas corre, amigo, corre batendo. Se você virar as costas, eles tomam menos dano. Que crime! Cara, eles estão com. Eu Meu. deixei eles com pouco de vida, cara. Tipo, o Eu vi. negócio ali é só A Catarina um tá tapinha deles. zerada já. Para aí, eu vou lá. Se eu voltar lá, eu mato tudo. Vou Vai lá, cacetar com dá as eles. frechadas nele, dá as frechadas. Vou. Passei igual o Paulão querendo biscoitar no Instagram. Eu, gente, até Ah, motivou. Mãe, olha isso aqui. que Ela isso? disse quem é. Mãe, olha como esse menino tá biscoitando. Tipo, né? Nem eu. Tipo, Lúcio, na disfarça. Nah, Lança os você também negócios. biscoita. Para. Na. Todo mundo Paulo macho biscoita. E aí? Rapaz, nossa igreja tem Cadê a. bolo, viu? Você é doido. Gente, não deu pra. Como é que não Eu deu pra ficar quero, com a deixa mulher? pra mim. Eu não vou comer agora, não. Na tua igreja teve bolo? Minha igreja tem muito bolo, velho. Você é doido. É Direto tem bolo. evangélico? É, sou Amigo, eu sim. só lembrei de ti tomando banho nessa piscina, real. Eu ri tanto. Me diz como é que foi isso, cara. Pera aqui. Eu tô rindo. Eu vou mostrar um vídeo pra vocês. Vou estar lá no grupo esse vídeo. Eu já ri tanto, já ri tanto. Olha Pois lá. esse aqui eu vejo. Cadê? Caraca, o Assim que Veigazinho. vocês morrerem, vocês veem. Esse é um Beleza. parque aquático que é muito próximo da minha casa. Muito próximo. E Ah, aí, um você já colega. mandou, pô. Já mandei. Eu tava morto e aproveitei logo. Não, eu tô falando assim. Sem ser hoje, então. Já mandou uma vez. Você lembra não? Não, pô, não mandei não. Mandei, Isso mandou. aconteceu hoje. Isso Ah! aconteceu hoje, amigo. Mas eu tô querendo dizer assim, falando sobre o negócio aquático, né? Não. Ah, tá. O acontecido, né? É, não sobre hoje exatamente. Pega, agora foi. Agora foi. Oi, esse negócio de gelo deveria ser maior, velho. A ringe, isso é doido. Boa. Pequeno. Obrigada. Ai, Ai, que escutei. droga. Perdão, Ei, amigo, ei, por reporta a Nath. erro. Ai.
que reportar a Nath Vou agora. reportar essa mulher, cara. Quem foi ela, hein? Quem é ela? Quem é essa, né? Quem será que é? Quem é, gente? Ai, cuidado, velho. Cuidado, ela vai vir aqui, ó. Se ela vir aqui, eu pego ela. Pega, pega, vem aqui, pega. Vem. Tô com o ult! Ai! Lúcio? Eita, Lúcio, agora foi minha vez. Paulo, Paulo e Lúcio, vocês dois. Vai lá, guys. Ajuda! Ou Meu você... Deus, como tu fez isso e não avisou, velho. Eita, velho, foi mal. Eu lutei! Ah, velho, eu trolei, achei que a gente só ia atrás. Achei que a gente só ia atrás deles lá. Obrigado. Quando tu fizer, pergunta pra gente se a gente tem ult, se a gente tem alguma coisa que dá pra fazer. Naquela hora deu, porque foi assim, tu avisou, mas dessa tu não avisou. É, eu trolei. Ele tá calor, vai, fechei. Calma, aí. Deixa aí, tá calor. Porque ele anda só no Arcon, amiga. Tu sabe disso? Imagina. Oi? Ele... Ai, que... Meu Deus, que dano é esse que essa pequena tá dando? Oxi, não, é... não é certo não, hein. Se a gente não pôr mais recuado, a gente não vai ganhar. É, eu vou parar de trollar. Não, não vai nas minhas ults, não. Fica bem de boa que essa ult do Ryze não serve pra nada nesse Aran. Quem é que tá de Veiga? Nath? Não. Nope. Nath. Iria. Esse cara tá cometendo um crime não ter deixado. Bem feito. Pois é, cara. Ele é uma peça-chave dentro do projeto, entendeu? Gente, olha, deixa eu falar uma coisa pra vocês. Foi um. Oh, tô chegando, hein? Tô chegando, hein? Tô chegando, hein? Tô chegando, hein? Ela vai vir aqui? Será? Vou pegar ela. Nice, foi um. Boa, garoto. Nice, ult. Fiquei preso aqui. Olha ela aqui. Boa, garoto. Ai, mata ela, que senão eu vou morrer. Boa. Caralho, não deu não. Esses meninos me atrapalharam. Meu marco é muito bom, não cai bom todo não. Tá, foi dona menina que fez, né? Boa. Vou morrer aqui. Batendo. Guerreiro, guerreiro. Voltamos a pressionar eles. Tô sentindo. Não, tá bem. Em casa, velho. Só parar de trollar nas ults que tá. Tá bem de boa. É, ele foi só na rodoviária e até agora nunca voltou. Quem? Ah não, mas acertou. Não, 8h40. É, mas. Bora, bate na torre. Ah não. Nice. Curti o baile no morro. Ela sabe que eu sou do. Ajuda, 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 ajuda. Boa. Tô chegando, tô chegando. Quiser voltar um pouquinho aí, galera? Eita. Nossa, ela tá fazendo AP. Se mandar mais um. Oh, pior que o tempo de recarregar é baixo, né? Quando ela faz AP. Oh. Olha aí. Já veio outro. Obrigado aqui, hein? Eu vou ficar atrás dos minions aqui, bem de boa. Bem suave aqui. Que isso aqui? O Eda. Ela jogou pra tentar ir lá, entendeu? O Eda Zoe. Oh, vai dar flash nela, dá o que nela? Um Qzinho você leva. Ela. Gente, que porra foi essa? Não, levo não. Leva. Dá um Qzinho lá pra você. Na max range. Vai. Que cuidado, delícia. Cuidado. Mata ela aí, mata ela aí. Nice, eu acho que eu fico vivo. Não. Estranho, não sei como é que funciona isso. Whatever. É porque tem que matar quem te matou. Mas não foi a Zoe? Me matou? Não sei. Foi. Acho que apareceu que foi a Zoe. Cuidado, cuidado. Ei, mãe, não quero mais não. Fuder, cara. Essa caixa. Crime. Essa caixa tá. 3 e 5. Tá forte? Pouco. Cheguei. Oh, mas dá pra ganhar, isso aí. Devagar.
Tô com vontade de dar Acho que vou E. jogar de boazinha. EW nela. Aí ela fica presa. E nós só vai. Eu vou curtir o bairro. Olha aí. Vai, gente, bate nela. Eu só não posso ir porque eu tô sem. Ai. Ai, que carinha. É louco? Caraca, 20 mil explosão plasmática. O que significa isso? Plasmática. É porque ela tá usando muito íons, entendeu? Tô zoando. Caraca. É, Ó o íons mano. aí, ó o íons. Toma íons. Ó o íons. Ai, não aguento. Medo, cara. Meu pai eterno. É, cara, isso tá suando todo mundo. Que botão posso vir aí, hein? Não entendi isso aí. Caraca, a Catarina viajou, hein? Caraca, a Jinx! Viajou. Meu Deus do Ui! céu. Na cara e na coragem aqui, velho. Ah, ela vai vir. Gente, eu não vou arriscar chegar muito próximo dessa cobra. Cobra venenosa. Chegando perto da cobra venenosa. Eita, Nath, mimiu. Aí mimiu. Gente, eu, Rodrigo, tá no Valorante como ninguém, cara. Ô, vamos jogar Valorant um dia, na moral? Quando a gente tiver um Eu PC tenho, melhor. agora que vocês quiserem. Eu não tenho Eu tenho que trocar Valorante, o sabe? PC, Aí foi. velho. Ai! Mas é fácil pra ti, Aí, amigo. mimiu, hein? Mimiu Aí eu real. mimi. Mimiu? Bota. Não aguento. Pior que nem foi mimi, foi só o Ah, é? auto-ataque. Mimiu real. Paula, ele é rico, amiga. Não. Caralho, que chato da porra. Alguém ajuda o Vai me menino. matar. Nossa, ainda tem zonhas aí, um cara desse. Não tem vergonha, um malandro desse, de zonhas ainda. Gente, a gente vai perder isso Mata? aqui. Aí. É, a gente vai mesmo. Eu não tô conseguindo dar dano. A gente vai Por mais. algum Eu motivo. não quero a gente ficar esperando todo o tempo, não, mano. Ah, mas eu tô gastando, velho. Tô dando dano, tô porrando. Ah, pra cima de mim, pra cima de mim. Ah, para, né? Pra cima de mim não, velho. Gente, essa cobra aí. Eu não sei porque essa cobra em mim tá dando tanto dano. Eu sei que o Varus gosta de uma cobra, mas porra. Que isso, meu filho? Calma. Ô, gente, eu tô falando do sentido. Ô, meu Deus, vocês só pensam Que naquilo. sentido? Que sentido é que você tá falando? Que sentido? Me diga. Então, o Ju tem impactar. Gente, Paulo, ele acha que tudo é sacanagem, gente. Não, Não, ele já logo calma. pensa, né? Na sacanagem. Já viu, né? Repara. Que isso? Tu é doido. Longe de mim, longe de mim. Quem te Eles conhece vão. Oh, eu vou flashar. com. Flashei. Ó, Flash, cadê sua ult? Cadê sua ult? Vamos, pro Não, crime. sem ult. Meu ult é troll. Ah, ô. Bora lá. Ajuda, me ajuda, me ajuda, me ajuda. Ah, flechei aqui. Tchucu, tchucu, tchatchum. Eita. Eita, com seu pé. Eita. Eita, meu Deus, que porra é essa? Corre, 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 Eu não entendi. corre, corre. Run, Tô Barry. lá dentro. Run. Come over, child. Rose and Tarantin. Que isso, Gente, vocês são mandando os muito. inglês do nada. Chame-me, Ô, chame-me, gente, chame-me. vocês. Crime! Ei! Ei, Crime! boy. Esse inglês aí, boy. Cala a boca! Foi Fisk? Brincadeira, Meu brincadeira. Deus, isso é muito nojento! Fisk, Fisk! Você é patrocinado pelo Fisk? Invejinho, cria vergonha na tua cara. Não é só Ó. porque tu vem treinando inglês, não. Vem, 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 vem. Vamos, vamos, pera, me espera! Ah, Eu não fui não. não, foi só pra baitar ali. A Nath pegou um dano ali Ô, a legalzinho Cassiopeia por tem causa ult, de viu? Nath. Eita, galera, aí Ai, não, né, gente. velho? Boa, Olé! foi um. Olé! Foi outro. Vou pegar isso aqui. Bora. Bora.
comer. Ai, venha com seu pé. Dá muito dano nela, dá muito dano nela. Que ela morre. Ah. Vai, vai, vai. Quezinho. Ui. Tem que segurar esse quezinho. Eu sei que tem que segurar. Tu acha que eu não tentei? Ela tava longe, velho. De boa, relaxa. De boa. Ah, quer mais não. O doce. Não posso nem... Opa. Vamos. Tá bem pau a pau, velho. A Nath é a menos que morreu, a que menos morreu no game todo. Deixa eu ver. Amigo. Eu fui, né? Eu comecei matando muito, então. Olha aí. Joga e joga. Ai. Oh, time, ajuda aqui, ajuda aqui. Ah, mas você vai de base. Calma. Boa. Tem que ir com calma aqui. Éguas, ela me acertou. Eita, não adianta. Ah, o que você deitou na frente? Cara, foi mais. Não, eu tô aqui rindo até agora desse vídeo. Desse vídeo dele lá no... Desse vídeo que rolou no Impact e que ele tava lá, né? Vai ter que segurar agora. Tava aqui. Tá falando do que, Lúcio? Do nada. Segura. Aguento não. Tá falando. Ó, Sirvi segura, né? Pelo amor de Deus. Eu, né? Pô, também, Veiga tem que jogar logo aquela bomba. Vai logo, rapaz. Cadê ele? Gente, não dá. Ô, Veiga. Esse time aqui. Essa CV ruim, esse Veiga da Deep Web. Tá aí, pronto. Ô, oh, quero você, velho. Não quero nem saber. Boa, Veiga. Vai, Veiga. A jaulinha, velho. Ah, já fui de base. De novo, velho. De novo. Nossa, que crime. Meu Deus. Tá preso. Meu Deus. Como que eu vou voltar pra segurar isso aqui? Boa sorte. Segure. A Nath... Eita, a Nath ainda aí, ó. A Nath te ajuda a segurar. Nath, segura. Vai, Nath. Segura. Nice ult. Não deu pra pegar ela. Nice ult. Oh, quase levou. Né? Nossa, amigo, se você usar a sua ult lá... O que é, cachorro? Cara, te acalma. Você... Ela vai vir aqui, amiga. Tira logo esses meninos daqui, senão... Ai, meu Deus! Eita. Bora. Né? Nossa, velho, ela é muito sniper, mano. Eu odeio... Ai, isso. Não, não vou chegar. Filha da puta. Não vou chegar. Ô, oh, bora aqui. Da hora, matando, né? Vai. Eu acredito. Gente, ajuda vai, o cara. Vai. Tá, mano. Beleza. Começando a dar dano já, velho. Tô muito forte. Quase full build. Joga. Ixi, a gente leva inib nisso aqui, hein. Uhum. Vai, aproveita, vai, levam tudo que vocês puderem. Pega logo o ovo e a salsicha também. É o básico, gente, um feijão com arroz. Ah, melhorou. Gente, tô chegando, são muito já leva, vai levando. Vai, dá ali na ponta, vai. Nem que vocês morram, vai. Boa. Volta, Paulo, daí. Ah, volto nada. Volto nada, eu sou aqui, ó. Fora da lei. Vai, dale. É só bater. Morreram. GG. Aê! Pra quem desacreditou. Paulo, foi Paulo. Vitória. Que eu acreditei até o último segundo.